Combate, a trincheira do contribuinte. Menos impostos, mais empregos. Boa noite, amigos e amigas. Estamos iniciando um novo programa Combate, a trincheira do contribuinte. Menos impostos e mais empregos. É um programa da Confederação Nacional de Serviços. E hoje temos a grande satisfação de receber o Sérgio Watanabe, que é o presidente do Sinduscom, um dos sindicatos mais importantes e mais contributivo da economia nacional. Seja bem-vindo, Sérgio. Muito obrigado, Luigi. Prazer nosso de poder estar aqui no seu programa. Agradecer aqui à Confederação, agradecer também a presença do meu velho amigo Roberto Mendonça, de forma que estamos aqui à disposição para falar um pouco sobre a construção civil. Muito obrigado. E como sempre, Sérgio, a primeira pergunta cabe a Roberto. Bom, o Sérgio, o Luigi já colocou de uma forma muito clara que o sindicato, o Sinduscom, ele congrega as empresas que hoje têm um peso muito forte na economia brasileira. Ou seja, a gente vê que você é só sorriso, só alegria. Todos os setores da construção civil estão indo bem? De modo geral, sim, né, Roberto? Mas eu vou voltar nessa questão só para falar um pouquinho também do Sinduscom, Luiz, se você me permite. Por favor. O Sinduscom tem abrangência estadual, né? Portanto, ela territorialmente atinge todo o estado de São Paulo. Ela tem aproximadamente 10 mil empresas filiadas, que são aquelas empresas que recolhem um imposto sindical. O Sinduscom está disseminado nas principais áreas geográficas do estado de São Paulo, tem 10 regionais espalhadas por todo o interior de São Paulo e tem essa representação, né, sindical, que estabelecida pela Carta Sindical, e a gente espera poder atender ou dar continuidade ao trabalho que os presidentes anteriores do Sinduscom fizeram até então, e daí uma grande responsabilidade em dar continuidade à questão da construção civil. Então, Roberto, voltando à tua pergunta, né? A construção civil passa hoje por um momento, vamos chamar, que é especial, crescendo muito, de forma que os setores, de forma geral, se a média vai bem, é porque a maioria dos setores da construção civil vai bem. Mas eu vou voltar para a década de 80 e de 90. Foi o período que o setor da construção civil estava num processo decadente, né, caindo em termos de produtividade, de produção do produto interno da construção civil, e essa curva só se inverteu em 2004. Portanto, é recente esse crescimento da construção civil, depois de ter ficado mais de 20 anos, né, num processo de estagnação e redução das suas atividades. Então, um processo tão longo, recessivo, evidentemente, o setor se desestabilizou, né? E, por outro lado, a partir de 2004, como eu estou dizendo, ele volta a crescer, cresce numa velocidade fora, digamos, dos parâmetros normais, e aí a grande dificuldade no Brasil, que a economia ela anda em ciclos, né? Alguns mais profundos e outros com crescimento vertiginoso, e isso cria algumas dificuldades em toda a cadeia produtiva da construção civil. Mas, em termos de setor, se a gente separar a construção civil em três grandes setores, né? Um, o setor de obra pública, né, onde está a infraestrutura, uma vez que cabe aos governos implementar e investir na infraestrutura do país.
Um outro setor muito importante em qualquer região do mundo é o setor imobiliário, que estava também muito enfraquecido anteriormente à década do século XXI. Né? E o setor, vamos chamar, privado, né? Que executa e investe na área fabril, na área do comércio, na área de serviços, que também o próprio crescimento da economia tem promovido o crescimento desse setor industrial, comercial ou de serviço. Sérgio, eu gostaria que você falasse um pouco para nós sobre o setor, exatamente o setor imobiliário, que é um setor que vem surpreendendo toda, principalmente aqui no estado de São Paulo, vem surpreendendo a população pelo número de lançamentos, pelas oportunidades, por projetos para baixa renda. Como é que se deu esse crescimento tão vertiginoso, Sérgio? Também vou voltar um pouquinho no período das vacas magras. Né? Você lembra, Roberto, você é um homem do mercado, que, por exemplo, no início de 90, portanto, início do governo Collor, o fundo de garantia simplesmente estava quebrado, não tinha um tostão no encaixa. Hoje a CNS tem um assento, não só presidindo o Codefat, e vê o fundo de garantia com recursos, uhum, né, ainda para serem oferecidos ao mercado imobiliário, mas naquela época o fundo de garantia estava quebrado. Sem crescimento econômico, essa dificuldade de oferta de financiamento fez com que todo esse mercado imobiliário ele ficasse represado. E assim ficou 10, 20 anos represado. Nós não precisamos ir muito para trás para dizer, olha, aquele período simplesmente não existia crédito imobiliário e você não conseguia se financiar nos créditos imobiliários. Quer dizer, a mola propulsora foram os créditos imobiliários que estão sendo oferecidos hoje para o mercado. Sim, sem dúvida. É o crédito através dos créditos imobiliários. Então, o que aconteceu? Uma demanda reprimida muito grande, um crescimento econômico que o Brasil vem apresentando desde o início desta década, várias legislações foram implementadas para que melhorasse essa questão da segurança jurídica para o comprador e para o financiador do imóvel, seja ele na planta ou já pronto para morar, e os dois fundos importantes que financiam a construção civil, que é o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço e os depósitos de caderneta de poupança, propiciaram ao crescimento do segmento da construção civil em função desta demanda por habitação que o Brasil necessita. Vou também apresentar aqui os últimos dados do IBGE, que o déficit habitacional brasileiro é da ordem de 5,8 milhões de domicílios, né? Isto dado de 2009. Portanto, o Brasil tem uma dívida social, vamos chamar assim, em função de dar condições à população brasileira em adquirir o seu imóvel próprio. Certo? Dentro deste quadro de crescimento, já nesta década, nós participamos, nos anos principalmente de 2005 e 2006, em função da liquidez internacional que se configurava naquela ocasião, várias empresas do setor imobiliário foram às bolsas de valores, abriram os seus capitais e lá captaram, neste período, mais de 20 bilhões de reais. 20 bilhões? 20 bilhões de reais, o que alavancou
a estrutura econômica desse setor. Se esse setor também não tinha pujança econômica, a própria representação no setor, essa alavancagem via mercado de capitais fez com que, efetivamente, o mercado imobiliário reassumisse uma função de liderança na construção civil, como é em qualquer lugar do mundo, e ele vem gradativamente, de uma forma até agressiva hoje, essas empresas SA se espalharam no Brasil inteiro e todas elas estão construindo, não só em São Paulo, mas nas principais capitais ou em todas as capitais dos estados brasileiros. Assim o crescimento. Deixa eu só fazer aqui um ponto, Sérgio, que eu acho que é fundamental do que eu entendi do que você me falou. O que nós fizemos foi exatamente ir para o lado capitalista dos negócios. Ou seja, se tem segurança jurídica, a pessoa pode comprar o imóvel e o vendedor sabe que vai receber, então se tem segurança jurídica, se as empresas têm fonte de capitalização, que seria a bolsa através do lançamento de ações, e tem financiamento para o comprador, o mercado fica uma maravilha, né? Quer dizer, ou seja, são os princípios básicos do capitalismo que o Brasil teima em diversas áreas de não conseguir fazer isso, né? É verdade. Esses, só para complementar, você falou em 20 bilhões de investimentos de abertura de mercado de capital. Existem capital externo nesses 20 bilhões? Entraram recursos externos nessas empresas? Entraram. Eu até poderia dizer que a maioria da captação dos títulos, nos casos das ações, foram feitos por capital externo, né? Os grandes fundos de pensão, os outros fundos de imobiliários vieram no Brasil, captaram, perceberam que o mercado imobiliário brasileiro ele teria um processo de crescimento muito forte. Quer dizer, deram credibilidade. O Brasil está dando credibilidade a esses investimentos. Sem dúvida. Então, naquela ocasião, o mercado era muito mais líquido, era efetivamente muito mais líquido, e essas empresas vieram para o Brasil. E para participar do crescimento da construção civil, uma das formas de participar do crescimento foi comprando ações de empresas imobiliárias brasileiras. Esse mercado também imobiliário, que esse programa feito pelo governo, Minha Casa Minha Vida, isso implementou o setor? Tá, efetivamente, os projetos estão sendo desenvolvidos? Ou... Estão. Sérgio? Então, Luigi, o Minha Casa Minha Vida é um programa que o setor da construção civil sempre discutiu. Roberto faz parte dessa discussão também, né? Há 30 anos atrás, a gente vem discutindo um modelo para o atendimento das habitações, principalmente de baixa renda. Uhum. E o Minha Casa Minha Vida, ele foi feito para atender exatamente, principalmente, as famílias com renda de até 6 salários mínimos, e apesar de ele ir até 10 salários. Mas o principal, o foco do Minha Casa Minha Vida 1, ele está focado no segmento de 3 a 6 salários.